É uma questão de tempo até que as empresas sejam obrigadas a entender que ou elas vão fazer parte da solução ou elas vão fazer parte do problema. Carol Milters, sou escritora, facilitadora e investigadora da síndrome de burnout, workaholismo e cultura da saúde mental no trabalho. Eu estou aqui para começar o ano de 2022 falando sobre a definição da Organização Mundial da Saúde, que tem agora a síndrome de burnout como fenômeno ocupacional. E eu vim aqui trazer o meu olhar de ex-burnoutada. Tenho sido muito perguntada sobre o que está acontecendo, enfim. Vou colocar alguns links de lugares que eu tenho falado, entrevistas e tudo mais, e esse assunto tem ganhado muita ênfase nesses últimos tempos. Esse vídeo é baseado em um artigo que eu escrevi sobre o mesmo assunto. Eu tô experimentando um formato de conteúdo em que eu começo escrevendo, que é a minha mídia preferida, e aí depois eu faço um vídeo aproveitando o mesmo tema, e aí quem preferir pode ler, quem preferir pode assistir, ou se tu quiser também tu pode fazer os dois, porque vai ter algumas intersecções, mas sempre tem alguma coisinha diferente em uma mídia e outra. Se tu ainda não te inscreveu no canal, ainda não me segue, por favor, curta, faça todas aquelas coisas que a gente sabe que é importante para que o conteúdo chegue a mais e mais pessoas, e cada vez mais esse assunto está sendo super importante. O meu objetivo com esse vídeo é conseguir, além de todas as notícias que estão acontecendo, trazer um pouco do meu olhar do que isso tudo significa para quem está passando pelo burnout e também para as organizações que estão começando a olhar para isso. Então, aqui nas minhas redes, no meu site, tem bastante informação, tem a semana de conscientização da burnout, tem muito conteúdo, tem o meu livro, minhas páginas matinais, em que eu falo sobre minha experiência. E aí a gente vai passar por alguns aspectos desse assunto. Primeiro ponto é, por que demorou tanto para que a Organização Mundial da Saúde oficializasse a síndrome de burnout como um fenômeno ocupacional? Eu vou primeiro explicar o que é essa nova definição e aí por que a gente está chegando só em 2022 com essa junção de fatores. Essa definição que está acontecendo agora é uma nova atualização do Cadastro Internacional de Doenças, que é o CID número 11, então a 11ª edição desse Cadastro Internacional de Doenças, que os profissionais de saúde usam como uma convenção mundial para ter uma ideia de quais são as coisas que podem ser colocadas como diagnóstico. O burnout, dentro dessa nova definição, ele não está como uma doença, mas ele está como um fenômeno ocupacional. E aí, o que significa isso? Ele não é o problema em si, mas ele é um reflexo do estressor do trabalho. Ele não é o problema em si, ele é o motivo por trás de vários sintomas. É algo que eu falo bastante aqui nos meus vídeos, nos conteúdos, enfim. A burnout é uma síndrome, então ela é um conjunto de sintomas, ela é uma doença em si. Ela traz consigo vários sintomas e esses sintomas precisam ser, ao mesmo tempo, tratados individualmente. E o burnout, o conceito do burnout como um guarda-chuva, ele serve para que a gente consiga entender o que está por trás. Ele é a causa desses sintomas todos, e aí essa definição da Organização Mundial da Saúde faz com que a gente também tenha essa conexão entre a burnout e o ambiente de trabalho. Na minha visão, a gente só está conseguindo essa mudança agora, aqui em 2022, porque burnout se tornou um problema inegável e que não tem mais como fazer de conta que não existe. Até que desce para fazer de conta que não existe, dava para ir levando e as pessoas que iam adoecendo iam sendo levadas como um dano colateral. Mas a coisa começou a ficar tão generalizada que começou a se observar que era preciso ter alguma modificação estrutural. Que é algo que quem estuda burnout, quem entende de burnout há muito tempo já sabe que isso acontece. Essa modificação da Organização Mundial da Saúde reforça esse aspecto de que é algo mais sistêmico do que apenas uma pessoa não sabendo lidar com seu estresse. Isso demorou tanto porque, de um lado, a gente tem profissionais de saúde que ainda não entendem, que ainda estão aprendendo sobre o que é o burnout, como uma linguagem, como um diferencial de diagnóstico. Isso ainda é muito recente. Do outro lado, no mundo do trabalho, ainda se tem muito essa cultura individualista de que cada um é responsável pela sua performance, pelas consequências de como lida com o seu trabalho, apesar da gente já estar todo mundo super ciente de que as coisas são muito mais sistêmicas do que a gente vinha tratando até então.
aí, por que a gente está falando tanto sobre burnout agora e tanto sobre essa definição agora? Esse ponto que eu talvez traga em um outro artigo é que a gente já teve uma fase em que a gente falou tanto de burnout como a gente está falando agora, ou quase tanto quanto. Foi lá em 2019, quando aconteceram duas coisas. A primeira foi, saiu essa definição da OMS, e a segunda foi a repórter jornalista Isabela Camargo começou a falar publicamente sobre o seu quadro de síndrome de burnout e começou a ter algumas notícias também relacionando a que a Anitta, cantora, tivesse sido diagnosticada com burnout. A Anitta não confirmou, não falou que foi, nem que não foi, disse que não era bem assim, tal, tal, tal. E a Isabela não só falou sobre isso, como hoje ela tem agido muito e atuado muito nessa frente da saúde mental, principalmente na relação com o trabalho. E esses dois acontecimentos fizeram com que aumentasse muito o interesse do brasileiro, especificamente, na síndrome de burnout. Em outros lugares, isso é algo que já vem acontecendo há mais tempo, mas no Brasil isso começou a acontecer faz 2 anos. Só que aí esse interesse meio que caiu. Quando começou a pandemia, houve uma esperança de que a gente indo pro home office, as nossas condições de trabalho fossem melhorar, que agora eu fosse fazer meu próprio horário, não tenho mais o tempo de deslocamento. E o que a gente está começando a perceber agora é que a pandemia é uma situação que foi muito traumática para todos nós, que está sendo. Ela é a própria definição do que é um estresse crônico, que é uma sensação de ameaça que continua dia após dia. E aí, quando a gente acha que vai acabar, vem mais uma onda. Quando a gente acha que vai acabar, vem mais uma nova variante. E aí, a gente começa a perceber que existem questões de saúde que não são individuais. Então, esse é o momento em que todos estamos tendo a oportunidade de aprender que saúde é uma questão coletiva, assim como questões como vacinação, como cuidados de saúde, são questões da gente viver em sociedade, são pactos sociais que a gente faz para preservar a saúde de todo mundo, e que tem um impacto, sim, uma pessoa tem um impacto na outra, né? Assim como a gente passa o vírus, uma pessoa pode passar para 10 pessoas, uma pessoa que esteja com atitudes abusivas e cometendo assédio no trabalho pode adoecer muitas pessoas. E aí isso está provocando que a gente comece a olhar pro burnout não só com uma questão de que aquela pessoa tem um defeito e ela vai para o reparo e aí ela volta e ela precisa trabalhar exatamente da mesma forma como trabalhava antes, mas como talvez algo precise mudar aqui nesse espaço. A gente está começando nisso e é muito importante que a gente tenha as nossas expectativas no lugar certo, porque existem esses tipos de acontecimentos que podem fazer com que a gente entre numa euforia de nossa, agora tudo vai melhorar. Não necessariamente. Eu também não sou da turma do nada vai mudar, vai ficar tudo mesmo assim, enfim. Eu celebro essa mudança, é muito importante. Indo para o que realmente muda de fato com essa definição, tem dois fatores, dois conjuntos principais aí que eu acredito que seja importante da gente falar. O primeiro é a questão prática. Então, em termos práticos, o que isso muda na minha vida? Para quem está passando por um burnout, fica mais fácil quando a gente entra em questão de perícia ou até mesmo em judicialização, quando entra com processo ou conversa com um advogado a respeito, fica mais fácil de se atribuir o que os advogados chamam de nexo causal, que é a burnout está sendo diretamente relacionada ao teu ambiente de trabalho. E isso faz uma diferença muito grande. É muito mais provável que tu tenha um ganho de causa, é muito mais provável que tu tenha direito a um afastamento e que vários processos de perícias e pedidos e negociações e acordos comecem a ser facilitados, porque também tem todo o tempo até que todos os profissionais entendam o que está acontecendo, todos os peritos, todos os juízes, enfim, né? E a gente sabe que as coisas levam tempo, então não é da noite pro dia, mas a ideia é que esses processos comecem a ficar mais fáceis de uma certa forma. Para a empresa, isso também é muito importante, porque ela vai começar a sentir no bolso, que infelizmente é onde muita gente só consegue sentir quando bate no bolso. E aí, para as organizações, isso vai mudar porque elas vão começar a ser oficialmente responsabilizadas pelo adoecimento dos seus colaboradores. Isso já acontece em muitos casos, mas isso é quase uma exceção, enquanto a regra ainda é um problema individualizado. E aí isso, em tese, a gente vai inverter para que essa regra seja as empresas são corresponsáveis pelo adoecimento. E um outro aspecto sobre isso, sobre essa mudança, é o aspecto simbólico.
E aí é onde eu entendo um pouquinho mais pelo que eu estudo, pelo que eu leio, enfim. E aí eu acho que a gente tem um valor muito grande, que é... A gente tem uma oficialização, uma validação de que sim, o burnout é um problema, porque existem veículos tratando isso, existem organizações, instituições tratando isso. Então ele não é coisa da nossa cabeça, ele é um problema, existe, tá ali, tem uma descrição. E ele é um problema de responsabilidade do empregador, da organização. Isso, do ponto de vista simbólico, é muito importante, porque a gente tem finalmente uma certificação de que as organizações têm um papel e uma responsabilidade sobre a saúde mental e física dos seus colaboradores. A gente tinha até então muitas questões de segurança física, mais de ergonomia e segurança mesmo de insalubridade. E agora a gente está começando a entrar numa era em que as empresas têm que oferecer segurança psicológica e também promover a saúde mental. E aí o que acontece é que é uma questão de tempo até que as empresas sejam obrigadas a entender que ou elas vão fazer parte da solução ou elas vão fazer parte do problema. Então isso me deixa otimista, com esperança, porém entendendo, não é da noite pro dia. Talvez quem tá sabendo, quem tá tendo a notícia do diagnóstico de burnout recentemente, talvez isso ainda não vai fazer impacto, talvez isso ainda não vai ter impacto no teu caso específico. Mas aí o que eu fico aqui pensando e tendo a minha esperança que nunca morre é que para alguém isso vai ter um impacto positivo. Fechando com a minha perspectiva de alguém que teve dois burnouts, um morando no Brasil, um morando na Holanda. E aí, falando um pouco sobre como é para uma pessoa que passou por dois episódios de burnout, um no Brasil e um aqui na Holanda, onde eu tô morando hoje. Como que é essa... Que efeito que essa notícia tem, né? Eu me sinto... Por um lado, eu fico feliz, de uma certa forma, de ver que algo que eu já estava observando, que não é um fenômeno individual, que não é besteira, que não é fraqueza, todas aquelas coisas que a gente fala aqui bastante, é que isso está começando a ser levado a sério de uma forma mais ampla. E que quem tá passando por isso agora tá sofrendo em dobro, porque além de estar sofrendo com o adoecimento, tá sofrendo com a ignorância. Aos poucos, a minha esperança é que a parte da ignorância a gente não precisa mais sofrer. Pelo menos não na intensidade que a gente sofre hoje. Por outro lado, eu entendo que existem questões práticas, questões de licença de saúde, de remuneração, de responsabilização financeira, de acesso a tratamentos que são inegáveis e que deveriam ser e são direitos de todo mundo. Porém, uma coisa que é muito importante é entender que a gente, infelizmente, precisa de um diagnóstico para validar que o nosso sofrimento é legítimo. E é essa é a reflexão que eu quero te propor hoje. A gente precisa de um diagnóstico para validar que o nosso sofrimento é legítimo, que a nossa dor é legítima. A gente precisa de um diagnóstico para dizer: olha, eu não estou bem, esta situação está me fazendo mal, e ela está me fazendo mal por isso e por isso. Isso acontece porque a gente vive num mundo que invalida o que a gente sente dia após dia e que está sempre querendo que a gente continue operando como se fosse uma máquina. Então, eu sempre apoiarei o diagnóstico e sempre estarei em prol de quem está passando por isso, mas eu também acho importante que a gente pense nisso e entenda que esse poder que muitas vezes a gente dá para uma organização como a própria OMS, ele tem que ser um poder de cidadania, mas não um poder emocional. E a gente precisa dividir um pouco essas coisas às vezes, porque elas ficam um pouco confusas, e entender que a tua dor é legítima e que tu não precisa passar por violências, por agressões, por assédios. Eu lamento que a gente viva num mundo em que a gente precisa colocar um rótulo e dizer: é isso, para que a gente tenha direito a pelo menos tentar recomeçar. Mas já que o mundo é assim, que bom que a gente tem acesso a esse tipo de coisa. Últimos recados aqui, coisas que a gente ainda não tem, porque obviamente ainda existem várias coisas que a gente ainda precisa evoluir. O fato de que isso esteja no papel não significa que isso esteja no viver, como diria o Chico Buarque, eu não me lembro o quê. Ainda vai levar um tempo até que
as organizações e as pessoas em geral, as famílias, a população em geral, entenda que o trabalho pode ser uma fonte de adoecimento psíquico e de sofrimento psíquico. A gente, ainda além de tudo, tem que ter paciência com o que eu comentei antes, que é a questão da ignorância, que às vezes é uma ignorância voluntária, às vezes é uma ignorância involuntária, e aí a gente precisa respirar fundo. É um movimento meu de autoanálise, de entender que se não tivesse doído em mim, eu não estaria nessa missão que eu tô hoje. Então eu também tento praticar um pouco de compaixão com quem ainda não está entendendo o que está acontecendo, porque eu não sei qual seria a minha opinião se eu não tivesse sofrido na pele. Então isso a gente também precisa ter um pouquinho de compaixão, por mais difícil que seja, e às vezes parece impossível. Outra coisa, quando assuntos ganham muita notoriedade, é possível que as coisas acabem se banalizando. No inglês, a palavra burnout acabou virando um sinônimo para cansaço. E o meu trabalho, o trabalho da Isabela Camargo, o trabalho da Roberta Caruso, da Eloá Regina e de todas as pessoas que têm falado sobre isso, é muito de trazer uma conscientização responsável sobre o adoecimento. Eu não quero que a gente fale tanto sobre burnout, que burnout vire sinônimo de cansaço, porque daí a gente vai acabar invisibilizando quem está realmente sofrendo com isso. Então, a gente precisa entender o que é burnout, o que não é burnout. A gente tem aqueles três eixos de sintomas mais importantes: exaustão mental e física, sensação de ineficácia e despersonalização, e sintomas físicos. E que um descanso de um fim de semana, uma semana ou às vezes um mês não são suficientes. É muito importante a gente ter isso sempre em mente. E outros tipos de burnout não estão previstos nesse registro da Organização Mundial de Saúde, como, por exemplo, o burnout parental. Eu falo muito sobre a relação com o trabalho e foco no burnout ocupacional, mas existem outros tipos de burnout que a gente tem começado a estudar. E aí também a gente precisa ter muito cuidado para que não acabe virando burnout de qualquer coisa, burnout matrimonial, burnout de namorar, burnout de ir para a praia, burnout de não sei o quê. Muita hora nessa calma, mas já existe pesquisa sobre, por exemplo, burnout parental. Isso não é a mesma coisa do burnout ocupacional que a gente está vendo aqui. E aí tem uma série de outras ações que precisam ser tomadas, mas vamos um dia de cada vez. Quero saber o que tu achou desse vídeo, espero que tenha te ajudado a entender um pouquinho disso tudo que tá acontecendo aí pelo mundo. É possível que nas próximas semanas esse assunto pare de ser falado com tanta intensidade e a gente comece a dar ênfase para outro tema, mas eu continuarei aqui falando sobre isso dentro das minhas possibilidades, dentro das minhas capacidades. Não sou profissional de saúde, sou escritora. Sou uma pessoa que estuda sobre isso, leio sobre isso e passei por isso. Quero te convidar, se tu é uma pessoa que está passando pela burnout, a gente tem um grupo de apoio que chama Burnoutados Anônimos. A gente se encontra na última sexta-feira do mês, ao 12h30 do Brasil, pelo Zoom. O grupo é confidencial, gratuito e sem fins lucrativos. Se tu ainda não sabe, tá em dúvida, procura um médico, procura um psiquiatra, procura um psicólogo, conversa sobre o que está acontecendo. Todos nós estamos sob estresse crônico pelo momento em que vivemos. Cansa viver em um momento histórico, exaustivo viver no momento em que a gente está vivendo. Então, mesmo que seja só para fazer um check-up, vale muito a pena. E no meu site tem, eu vou deixar na descrição o link, tem um teste que é uma autoavaliação de níveis de estresse. Não é um diagnóstico, mas pode te dar um indício de como é que tá o teu estresse. E tu recebe por e-mail essas respostas, uma cópia das respostas, e de repente pode te dar uma noção para tu levar até para tua consulta, para tu poder saber, olha, isso aqui é uma coisa que eu nem sabia que estava me incomodando, e isso aqui talvez te ajuda a trazer um pouco de linguagem para isso que tu tá passando nesse momento. A gente tem os painéis da segunda semana mundial de conscientização da burnout, eles estão todos disponíveis no meu canal do YouTube, eles estão sendo subidos quinzenalmente pro Spotify em formato de podcast, e a gente vai colocando algumas pílulas de acordo com as nossas capacidades nas outras redes sociais. Eles estarão aqui sempre disponíveis, tem playlist, tem aqui os vídeos todos. A edição de 2022 vai ser de 28 de novembro a 2 de dezembro, então já deixa aí na agenda, vai ter bastante coisa de novo. Até lá, espero que tu te cuide muito bem. Qualquer dúvida, deixa aqui teu comentário, dá alguma sugestão de tema pra gente falar também. Eu não tenho feito lives, eu tenho tentado apostar em conteúdos que têm uma duração um pouco maior e uma vida útil um pouco mais longa, para que esse tempo valha mais a pena. Eu espero que teu tempo também tenha valido a pena.
Te cuida muito bem e até o próximo.